Caros irmãos e irmãs de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Saúde também todos os nossos irmãos que rezam connosco através da internet. O Senhor esteja convosco. Estão inscritos para a nossa oração um grupo da Alemanha, um grupo do Brasil, dois grupos da Espanha, dois grupos dos Estados Unidos, um grupo da Irlanda, um grupo da Itália e cinco grupos da Polónia. Dear English-speaking brothers and sisters, the Lord be with you. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, il Signore sia con voi. Queridos irmãos e irmãs de língua espanhola, o Senhor esteja com vós outros. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pansvami. Vamos acender as nossas velas no Sírio, porque Cristo é a luz do mundo. Ele mesmo disse: Eu vim ao mundo como luz. E assim como a luz da nossa vida vem do Senhor, a luz da nossa vela vem do Sírio. O Sírio é a imagem de Jesus, ressuscitado, vivo e glorioso para sempre. Peçamos ao Senhor que, através da chama da nossa fé, a sua luz chegue à terra inteira. Cantemos. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Maria que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Venha o Reino, Jesus, as a tua igreja, dissipar as trevas de todo o mundo. Lumen Christi,
meditamos nos mistérios gloriosos do Santo Rosário. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição de Jesus. Do Evangelho segundo São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou." Pedimos neste mistério por todas as crianças que nestes dias se preparam para a sua visita à Nossa Senhora de Fátima na peregrinação do dia 10, e também pelas crianças que fazem a primeira comunhão por estes dias, pelas suas famílias, pelas suas paróquias, pelos seus catequistas, para que o Senhor ressuscitado a todos abençoe e a todos conforte. Pai nosso que estás no céu, primeiro mistério, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho. Ó Maria concebida sem pecado,
Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu, do Evangelho segundo São Lucas. Levou-os até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. Neste mistério, pedimos ao Senhor Jesus que abençoe todos os nossos irmãos que sofrem perseguição por causa da sua fé e da sua fidelidade ao Senhor Jesus e à Santa Igreja Católica. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplamos a vinda do Espírito Santo. Dann erschien ein großes Zeichen am Himmel, eine Frau, mit der Sonne bekleidet. Der Mond war unter ihren Füßen und ein Kranz von 12 Sternen auf ihrem Haupt. Neste mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e a Virgem Santa reunidos no cenáculo. Vamos pedir pela Santa Igreja, especialmente pela Santa Igreja presente na Ucrânia, pelos seus pastores e todo o povo santo de Deus, para que sintam o conforto do Espírito Santo, a sua força e o seu alento. Rezamos com os nossos irmãos de língua alemã. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos a assunção de Maria ao céu em corpo e alma. The assumption of Mary into heaven. If you are raised with Christ, seek what is above. Where Christ is seated at the right hand of God, think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. Neste mistério, entreguemos à Santa Mãe, elevada ao céu em corpo e alma, todos os doentes, todos os que estão sós, todos os que estão tristes, aqueles que desanimam, aqueles que já não têm razões para continuar a viver e estão muito desanimados, muito tristes e muito abandonados. À Santa Mãe, entreguemos todas estas intenções para que ela os guarde e os proteja. Rezamos com os nossos irmãos de língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, contemplamos a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Neste mistério pedimos por todas as intenções daqueles que nos pediram que rezássemos por eles, também pelas intenções dos nossos irmãos que rezam conosco através da internet e por todas as intenções que do mundo inteiro são enviadas a este santuário. Rezamos com os nossos irmãos de língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami
i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs, vamos agora em procissão, com as velas acesas, atrás da cruz luminosa. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Andiamo ora in processione con le candele accese, dietro alla croce luminosa. Vamos agora em processione com as velas encendidas, detrás da cruz luminosa. Suivons en procession la croix lumineuse avec nos cierges allumés. Cantemos e louvemos a Santa Mãe de Deus, que aqui,
nos revela Jesus, nos dá Jesus e nos diz sempre: fazei tudo o que Jesus disser. Seguindo a cruz de Cristo e guiados pela sua Mãe, peçamos ao Senhor que nos ajude a ser seus verdadeiros discípulos, capazes de falar dele, de o servir no mundo, de sermos luz no mundo, levando a luz de Cristo. Pedimos à Santa Mãe que nos acompanhe e que seja o nosso modelo. Cantemos.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión de pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedita tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mondo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions por le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. A Rainha da Paz, supliquemos pela paz no mundo. Supliquemos pelo triunfo do seu Imaculado Coração, que é o triunfo da paz, que é o triunfo de Deus no mundo. Peçamos à Senhora de Fátima que apresse o triunfo do seu Imaculado Coração, para que o mundo viva em paz, servindo a Deus e amando-o como Ele pede. Cantemos.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. A ora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Saudemos a Virgem Santa, nossa Mãe e nossa Rainha, cantando. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Good night to you all. Let us praise the Lord. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Buonas noches a todos, bendigamos al Señor. Bonne nuit à tous, bénissons le Seigneur. Dobranotte. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Boa noite para os nossos irmãos que rezaram conosco através da internet. Bendigamos ao Senhor.